No tag de volta, e galera, vamos pra mais um vídeo. Vamos falar agora sobre a situação do Grêmio. Eu não fiz um vídeo ontem, né, falando, porque eu tava meio mal ontem, por alguns outros motivos além do Grêmio, né. Então acabei não fazendo o vídeo, mas vamos falar agora sobre a situação do Tricolor, sobre quem deve estar chegando, sobre a situação de Renato Portaluppi, a situação de Roger Machado, o que vai acontecer no Grêmio, que vai haver mudanças logo logo. E vamos falar, antes de começar o vídeo, que o vídeo é patrocinado aí pelo OneFootball. Isso mesmo, gurizada, o OneFootball, que é o melhor aplicativo de futebol. Como assim vocês não têm ainda baixa? Cara, o OneFootball é de graça, é tanto para Android, também para iPhone. E vocês vão ficar sempre ligados em informações, notícias, mercado da bola, as competições, tabelas e também acompanhar os jogos em tempo real. Vamos ficar ligado, gurizada, o Grêmio tá jogando, a gente tem que ficar ligado no que tá acontecendo, porque muitas mudanças vão acontecer e no OneFootball vocês vão ficar sempre muito bem antenados, beleza? Para baixar é só clicar no link que está na descrição do vídeo ou então botar o celular aqui na tela no QR Code que está aparecendo aqui para vocês, beleza? Então, bora lá que agora a gente vai falar sobre a situação do Tricolor, o que está acontecendo, o que pode acontecer ainda, beleza? Uma reunião nessa tarde, está sendo definido o futuro aí do técnico Roger e também de Denis Abraão. Como assim, Notec? Denis Abraão? Isso mesmo, gurizada. Denis Abraão está também com a corda no pescoço, digamos assim, né? Tá aqui, ó. Tá faltando muito pouco para ele ser demitido. E uma pressão que pode fazer com que ele seja de fato demitido do Grêmio é porque Renato Portaluppi está sendo cotado. Isso mesmo, vocês não estão enganados. Renato Portaluppi já está em conversas com o Grêmio, inclusive, e já estão decidindo caso o Roger saia mesmo do Grêmio, porque tem pontos a serem tratados para o Renato acertar com o Grêmio. E um deles é Denis Abraão, que tem divergências com o Renato. Então, se o Denis ficar, provavelmente Renato Portaluppi não virá para o Grêmio. Denis Abraão sendo demitido, as chances de Renato vir são muito maiores. Roger Machado vai ser demitido agora? Vai ser demitido contra o Vasco? Isso também é uma outra questão que está sendo decidida aí nesta reunião. Porque o Roger Machado, ontem estavam falando que ele teria mais uma chance até contra o Vasco, dependendo do seu resultado, o que eu acho um grandíssimo problema, porque, cara, vai deixar pra uma partida decidir isso, daí o Grêmio vai lá e ganha, e aí o Roger, oh, não, peraí, vamos dar mais chance pra ele. E aí? Daí vai lá e perde outra, daí a outra que ele perder não vai ser fatal pra isso, daí vai continuar, não, peraí, mas ele ganhou uma, agora ele perdeu outra, vamos deixar assim, e assim vai indo, até a gente se ferrar no campeonato, que a gente já tá bem ferrado no campeonato, né, gurizada? O jogo de ontem contra o Vila Nova foi uma vergonha. O Grêmio não merece a torcida que tem. A gente, mano, uma galera foi lá prestigiar o Grêmio, torcer, apoiar, e o Grêmio faz aquele papelão. Não jogou futebol. Conseguiu ser pior que contra o Criciúma em casa, mano. Sério, o Grêmio está horrível. Ah, Noteg, mas isso não é problema do treinador. Cara, vamos tentar. Com o Renato, a gente sabe que ele pega, ele motiva o jogador, ele manda no vestiário. Ele pode ter os seus bruxos, né? Mas ele faz esses bruxos jogarem. Ele faz esses bruxos fazerem pelo menos o mínimo. Quer tentar, é chutar, é ir pra cima, é fazer gol. Então não me venha com ladainha de que Renato não serve, de que a culpa não é do Roger. É do Roger, sim. Veio com uma promessa de que faria o Grêmio jogar futebol, ia ser taticamente melhor. Não tá fazendo nada disso. Não tá fazendo nada disso. Estamos numa segunda divisão, não estamos jogando merda nenhuma. E aí querem dizer que o culpado não é o Roger. É o Roger, são os jogadores e é a direção do Grêmio, que não contrata jogadores decentes. Por que que o Renato poderia mudar? O Renato, o cara não é o rei da estratégia, não é o rei da tática. A gente não precisa de tática na Série B. A gente precisa jogar, jogar com raça. É os jogadores entrarem em campo com motivação. Isso o Renato faz muito bem. Tá, Noteg, mas os jogadores? A gente não tem jogador bom aí. Como é que o Renato vai fazer isso? Então, o Renato tem seus contatos. O Renato consegue fazer a direção contratar.
E é isso que o Roger, por exemplo, não tá fazendo com a direção do Grêmio. Parece que os jogadores estão ali, ó. Não, isso aqui tá bom, ó. Tanto faz os jogadores que vieram, os jogadores que eu tenho. Cara, pelo amor de Deus, a gente precisa contratar. A gente precisa. Precisamos de reforços. Precisamos de um treinador motivador. Um treinador que mexa no Grêmio. E esse cara é o Renato Portaluppi. É a última cartada. Não podemos deixar o Grêmio do jeito que está. E as mudanças devem acontecer agora, pra não ser tarde e a gente, de repente, não subir ou pior ainda, né, cara? Eu não quero nem falar, mas olha, do jeito que o Grêmio tá, mano, empatando com o vice-lanterna da Série B, cara, é de se espantar, sim. É de ficar com medo, sim. É de se apavorar, sim. Beleza? Então, cara, Renato Portaluppi está sendo cotado. Pode pintar no Grêmio logo, logo. Então, fiquem ligados. Renato Portaluppi pode estar voltando para o Imortal Tricolor muito em breve. E eu quero a opinião de vocês sobre Renato Portaluppi. Se vocês acham que ele vai ajeitar o time do Grêmio, se essa última cartada pode ser, de fato, aí a solução para o time do Grêmio. Nada a ver com política, de que o Renato é de direita, de que o Roger é de esquerda. Eu quero um treinador de futebol que faça o Grêmio jogar. Se o cara vota no A, no B, no C, se, mano, azar, cara. Não quero saber de política, quero saber de Grêmio, de treinador, de futebol, de subir pra Série A. É isso, cara, é isso. Um cara vencedor como o Renato merece, sim, voltar para o Grêmio. Gurizada, deixa o like, te inscreve no canal, baixa o OneFootball também. Link na descrição e no comentário fixado, tá, gurizada? Valeu, aquele abraço, tamo junto, fui!